Salve, salve, aventureiros do YouTube, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo desse canal Travelando no Mundo. Eu sou o Bruno, essa é minha casa Maria Olívia. Esse aqui é o meu cachorro Barão. E a gente tá no RV Park, uma fazenda hotel incrível chamado Evaristo, aqui em Rio Negrinho. Olha o tanto de gente que tem acampando aí, pessoal. E aí, Barão? Vamos passear, cara? Quer ir passear, não? Ah, Maria Olívia vai ficar aí largada enquanto nós vamos fazer um rolê por esse lugar aqui, que tá cheio de gente acampando. Aqui tem a opção de você alugar umas cabanas assim, ó, e ficar na cabaninha, ou vir com o teu motorhome e ligar ele na tomada, pegar água e tudo mais. A galera curte vir nesses lugares, dá pra ver que tá bem cheio e diz que tem duas cachoeiras aqui que nós vamos conhecer. Olha só, uma combinha, tá cheio de combinha. Tava tendo uma festa junina aí, tinha um baita fogueirão. E olha só, aqui diz que é a Praça Central, onde tem muitos motorhomes estacionados aí. Olha lá, tá indo embora o bichão. Ô, fumaceiro, velho. Olha que legal, galera. Olha que massa, tem até passeio de trator. Olha só. Olha aí que irado, pessoal. Olha o tanto de motorhome, cara. É muito irado. Tem trailers também. A galera gosta mesmo. Ontem, quando eu cheguei, tinha muita gente. Agora já o pessoal tá indo embora. Mas ainda tá cheião de motorhome aí. Nós vamos fazer a Cachoeira do Cipó. É uma cachoeira bem irada que tem aqui dentro. Vamos lá conhecer. Dá uma olhada aí na estrutura desse lugar. Tem muita tomada de energia, muito ponto de água. Aqui tem um parquinho para as crianças brincarem. Tem quadras de esporte. Ali tem um campinho de futebol. Vamos, Barão! Barão tá andando na coleira porque ele tá fujão, pessoal. Fica com medo de alguma coisa, que tem muito movimento e sai correndo para a Kombi. Então, agora ele vai me acompanhar aqui na coleirinha. Uma caminhadinha boa por essa estrada. A gente finalmente chegou na Cachoeira do Cipó. Parece que tem pouca água, mas é bem bonito. E aí, Barão? O que você está achando da Cachoeira do Cipó, velho? Quer tomar uma aguinha? Olha aí que massa, pessoal. A Cachoeira do Cipó, então, é o nosso primeiro ponto aqui na Fazenda Evaristo. E ela é bem lindona. Vamos seguir para a segunda cachoeira agora, dá 1,5 km. Essa é a Cachoeira do Índio. Ali, logo em frente, tem um observatório de pássaros. Vamos lá ver o que é aquilo. Olha que massa aí, ó. Campinho de airsoft. Pra se divertir com os amigos. Bora! Vamos, Barão! Vamos pra cachoeira!
situação desse cachorro. Não adiantou nada tomar banho. Tudo sujo. Olha só, pessoal, aqui tem uma cozinha comunitária para você que vem acampar aqui. E não tem cozinha igual eu na Kombi. E olha que da hora que é essa cozinha. Uma cozinha completona, fogão industrial, tem mesa, tem micro-ondas, tem tudo aí, ó. E aí, meu irmãozão, tu voltou da trilha acabado, foi? Aí, ó, lavei as patas dele pra ficar limpinho de novo, continua cheiroso, apesar de tá tudo embarrado, né, cara? Barão tá pronto pra outra, mas nesse rolê que a gente vai fazer, ele não vai. Você não vai, cara, porque você não vai suportar esse rolê. Nós estamos aqui com o Pedrão, que é um dos administradores aqui do lugar, e ele vai levar a gente para passear no UTV de 1000 cilindradas, galera. E aí, Pedro? Aí, ó, vamos fazer uma trilha de 10 quilômetros, ainda vamos dar uma emoção.